único gol da partida. Gaúcho 1, Passo Fundo 0. Fazendo um trabalho honesto, com muita seriedade e profissionalismo, com as mínimas condições possíveis, mas com hombridade. Hombridade e responsabilidade com uma coisa que é muito importante e muito séria, que é o futebol profissional de alto nível. Estava dominando o jogo.